tive um filho moço, com a filha de uma viúva eu fui me casar. Mas minha sogra, que é muito teimosa, com meu filho ela foi se matrimoniar. E desse matrimônio nasceu um garoto, e desde dia então que eu ando louco. Esse garoto é filho do meu filho, sendo filho da minha sogra, irmão da minha mulher. Ele é meu neto e eu sou cunhado dele. Minha sogra, minha nora, meu filho, meu sogro é. E dessa confusão eu já nem sei quem sou. Acaba esse garoto sendo meu avô. Depois